Fala, Lero. Oi, É o Lero Boy. é o Lero Boy. E aí, como é a história? Virou teu, virou. Esse Lero Boy é gaiato, viu? Um dia eu vou Pode comprar falar, um, você tá sendo viu? filmado. Tá? Tá. Casada. E aí, viu? E as coisas? Tudo bem, tudo bem. Fazendo, posso falar, Lero? Desligar Não, faltou o fala assunto. mais não. É o Lero do porco. É o Lero do porco. É o porco do Lero. Você bota o porco e o Lero. Deixa o povo gozar. Bota o peito do Lero. Aí, o cara que escreveu, não sabe nem escrever, botou o porco do Lero. O Lero do porco. O Lero do porco. O Lero do porco. O peito do Lero, o Lero do porco. Pare com essa história. Essa história, rapaz. Diga aí, como é? Pare com essa história de dizer que eu sou o quê? Lado do porco. Não, pare com essa história de dizer que eu sou rico. Senão o ladrão vem, ó. Aí, pare com essa história que eu não sou rico, senão o ladrão vem. Para daí, essa história tá sendo pra acabar. Pode falar. Você põe aí, Lero. Lero, você põe aí. Qualifica aí, Lero, o filósofo da várzea. E o mineiro? O mineiro é o quê? O mineiro é esse. É, olha aí. Olha, Gabriel, tá tirando o retrato, olha. Tá filmando, né? Filmando. Olha, tá filmando. Olha. Aí o pessoal lá em São Paulo, a família do Lero, vai dizer, quem é esse cabra? É o Lero. É o Lero. É o Lero Boy. O mineiro só tá plantando mandioca. O mineiro entende de plantação, né? Nós vamos fazer um vídeo um dia falando de agricultura. Mandioca no café da manhã, mandioca de meio-dia, mandioca de tarde. De noite. De noite. E após? Mandioca pros vizinhos. Ei, Léo. Pare com essa história, rapaz. Pare com essa história, quer dizer que eu sou rico. Tá bom de acabar essa historinha. Aí o ladrão vem. Eita, Lero, gaiato do caralho. Cadê, tio? Vai sair não. Sai nada.